Thank you.
faixa título do nosso álbum. E agora a gente tem a alegria de convidar uma pessoa que foi muito importante para o nosso álbum existir, né? Que incentivou a gente a gravar esse disco e produziu com a gente esse trabalho. E é muito importante para a música de Minas Gerais atual, que é um grande compositor, um grande flautista, que a gente tem a alegria também de ser um grande amigo dele. E a música que a gente vai fazer agora está no nosso disco, se chama Yandel, uma composição dele, primeira participação super especial de hoje, que é o Alexandre Andrés. Então, por favor, Alexandre,